Gente, corre lá no meu Facebook que eu vou fazer um live agora falando sobre a impressora HP, que eu ganhei. A galera da HP tá aqui em casa. Falando da minha impressora. Vocês lembram, né, que eu falei pra vocês mandarem pra minha impressora foto, recado, pergunta? Pois é, a gente imprimiu tudo e eu vou ler agora pra vocês ao vivo no Facebook. Porque eu não sei mais onde faz esse negócio de revelar fotos, porta-retrato aqui de casa, tudo família feliz, cachorro que eu não sei quem é, não sei quem é cachorro, não sei quem é a família. Vou renovar. They don't talk anymore. They don't talk anymore. They don't talk anymore. Like we used. Ó, a gente acabou o live agora. Eles estão imprimindo em papel de foto, revelando as pictures. Eu ia fazer nada bom.